Que isso, moleque? Que isso, moleque? Olha lá. Eita, puta, agora fudeu mesmo. Agora Até o chão, filha da puta! vai, moleque! Até o chão, porra! Caralho! Cigarrinho, mano! Eu tenho que gravar isso, se eu contar, Tá gravando já? Vai no YouTube, eu vou dar no Face depois. Vai, moleque, vai lá, vai lá, Vai ficar doido no Face dele. Eita porra! Caralho, vou tomar uma litrão, hein? Vou tomar mais um litrão, hein?